after these two things back 10 days ago. Oh, sorry. Diosos son actuales. Están en onda. Mamá, hoy en día nadie dice actuales y en onda. Aside from Disney Channel in America. Oh yes, they're mocking the same clothing of the usual cartoons. Y creo que tengo edad para comprar mi propia ropa. Tú le comprabas ropa, Daniela. Aún tengo edad y fuerza para corregirte, niño. No me hagas avergonzarte frente a tus hijos. Pues mi mamá me avergonzó. I know there is the original English intro, but they use a different logo for the, it's called La Familia Proud. And they use a different logo for the Spanish cut, and the second one is this. Canal Panda. Well, I actually knew it was Abominable. Dream was Abominable by the beginning. I actually saw it on FX. I saw it for the first time on FX. And it was good. But I wish I could have seen it earlier in 2019. Well, back in 2021, I saw it on FX. Eu só preciso encontrar um amigo e a minha amiga e levá-los inteiros de volta para a cidade. Eu posso levar-vos a todos para a cidade, mas a única maneira de ajudar os teus amigos é saber primeiro onde estão. Tu sabes? Aquele Yeti é o pináculo da minha pesquisa. Eu preciso mesmo de o encontrar. Eu não sei onde eles estão, mas até sei onde eles vão estar.